É isso aí, torcedores. Assim como na vida, na ginástica também tem o seu ciclo e vai mudando e vai adaptando. Hoje eu tô aqui para mostrar para vocês a minha série da Olimpíada, que hoje, nos dias atuais, no ciclo atual pro ciclo de Tóquio, já não tem coisa que não vale a pena, já tem coisa que não tem como fazer porque não dá pontos. Então eu vou mostrar para vocês e mostrar os grupos, as exigências, as notas, ai, o porquê que não vai até 10, ah, por que que um tira 15, o outro tira 14. Então eu vou estar explicando aqui pausadamente para vocês entenderem do aparelho solo. Então hoje a gente vai analisar o solo e nos próximos vídeos depois eu vou explicando os outros aparelhos. Então, vamos lá. Então, antes para vocês entenderem, no ciclo até 2016, eram cinco exigências. A gente tem um código de pontuação, onde a gente, em cada aparelho, você tem que fazer as cinco exigências, com exceção do salto, que são só dois saltos, mas são cinco exigências, e cinco grupos de acrobacias, de exercícios, tem esses cinco grupos. Ô, treinadores e árbitros, por favor, deixe seu comentário para não estar falando nenhuma bobagem, mas segue o raciocínio. Até a Rio 2016 eram cinco exigências. Cada exigência vale meio ponto, que vai somar para sua nota final. Então é elementos para frente, que você inicia para frente. Elementos de costas, que você inicia de costas. Elementos laterais. Você faz os elementos laterais, ou rolamentos, que nessa época podia, e o grupo de chão, então aquelas que faz os giros de baladas, paradas de mão, só no solo que são quatro, na época. A exigência do solo que a gente tem que ter numa série são 10 elementos. Dentro desses 10 elementos tem que ter os quatro grupos que eu citei. Grupos próximos do solo, que é o chão, que a gente chama, elementos para frente, elementos de costas e os laterais entrando no rolamento. Então vamos para a minha série da Olimpíada. A minha primeira passada ela é para frente. O que que é o para frente? Eu começo o exercício correndo de frente e eu começo de frente, né? Então a acrobacia ela é para frente. Então, ó, eu começo. Vai. Com um duplo mortal carpado, na posição carpada, seguida de um bate mortal grupado. Então, comecei para frente, bati para frente, então fiz dois elementos para frente. E aí, os árbitros, né, o júri de dificuldade, vai estar anotando o valor desse elemento, do duplo carpado, do mortal grupado. E o júri de execução vai anotar os descontos. O que que são esses descontos? É a perna dele estava esticadinha, ele fez ponta de pé, ele chegou cravado, que é que você não se mexe, a perna dele tava junta no ar, então tudo o árbitro da execução vai estar tá lá. Tec, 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 nananana. E o árbitro do júri de dificuldade vai, ó, ele fez um duplo mortal carpado. Duplo mortal carpado vale 0,5. Vou mostrar para vocês como que o júri de dificuldade faz a minha série. Existe uma simbologia, então é um idioma novo ali para ginástica, para você identificar. Mas eu sei o que eu fiz, então eu vou mostrar para vocês como que é o valor de cada elemento e como é feita a sua nota de dificuldade. Então o júri D, ele vai ver a série. Então o primeiro exercício é uma reversão duplo mortal carpado, bate mortal grupado. Tem essa ligação aqui. Foi para diagonal, foi para segundo, um rodante flick, duplo mortal e quase carpado, um colivanov, que tem o nome de elemento. Aí ele vai para a parte de chão. Esse valor C, esse elemento que eu faço. Então eu vou lá e eu tô ali avaliando, tem esse valor C. Aí eu vou fazer para o segundo. Esse outro elemento também tem valor C. O juiz está um olho aqui no papel, um olho no ginasta. Foi ali para passada. A gente vai para um rodante, Thomas na posição esticada, isso aí tem valor E. Vamos para outra passada para frente. Reversão, duas piruetas, valor D, mais um mortal para frente com meia volta, valor B. Vai de costas, dupla pirueta e meia, mais uma pirueta para frente, que na época era C, hoje já mudou.
E vai para a última diagonal, que vai ser um rodante flick sucarrara agrupado, valor D. Pá. A nossa série de solo tem 1 minuto e 10 para acontecer. 1 minuto toca o sininho, pá, para você ter 10 segundos para sair para acabar logo a sua série. Só no solo que tem tempo. E a gente tem 30 segundos para começar. Então todos os aparelhos têm 30 segundos para começar e só no solo que você tem tempo para terminar. E aí depois a arbitragem vai. Então o júri D já tá lá martelando. Eu tenho que contar 10 elementos do que eu fiz. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. O menor desses elementos, que é a letra A, vai sair, que ele é cortado. Aí eu já contei aqui 10, eu tenho 10 elementos. Quantos du pra frente eu tenho? Ó, o duplo carpado é pra frente. Duplo 2. Esse aqui é chão, grupo 1, chão, grupo 1. Esse aqui é de costas, grupo 3. Esse aqui é do lateral, grupo 4. Esse aqui é de pra frente, grupo 2. Esse aqui pra frente, grupo 2. Esse aqui pra frente, grupo 2, grupo 3 e grupo 3. Esse aqui é o mais, tá? Aí eu conto. Eu só posso ter, nessa época, só podia ter 4 elementos do mesmo grupo. Hoje já pode 5. Que aí depois eu explico em outro vídeo, que já tá muito longo esse, já tá chato. Mas eu só tô te falando como que é. E aí eu vou contando. Então eu tenho aqui elementos do pra frente. Então o A vale 0,10. O B vale 0,20. O C vale 0,30. E assim sucessivamente vai fazendo essa soma toda aqui, tá. No final, 6,70 era a minha série, que você somava. Mi espanhol, ratatá. E por fim saiu lá minha nota, pá, 15 e pouco. Medalha, Brasil. Enfim, gente, o que eu quero dizer é que essa minha série da Olimpíada, que muita gente pediu, muita gente tinha curiosidade para saber como que funciona as notas, nesta série da Olimpíada foi desse jeito. Então, próximo vídeo eu vou avaliar o solo do Mundial de 2019, porque a gente já tem um parâmetro aí. E mudou. Então, eu vou explicar as histórias de mudanças, mas nessa época era esse. A minha maior nota de partida que eu já fiz. E é isso, você vai somando, você vai. E aí são uma bancada de vários árbitros. Tem os árbitros de dificuldade, tem os árbitros de execução. E a execução só vai ver aquilo que eu te falei: perna dobrada, perna aberta, não fez ponta de pé, braço dobrado, se não chegou cravado ou não. Então, e aí soma essa nota de dificuldade com os descontos que o outro júri fez. Tcharam, 15 e pouco, medalha Brasil. E é isso, estamos todo mundo torcendo, somos todos torcedores. E é assim que eu abro o meu vídeo e é assim que eu termino. Muito obrigado pela aula do Nuri de hoje. Próximo vídeo vamos avaliar o solo, para ver se vocês entenderam um pouquinho do Mundial de 2019. Beijão, valeu!